Quero ver você lá dentro, competindo, tá? A gente se encontra lá? Vai se inscrever? Vou escrever ele. Isso. Vai arremessar um belo peso. Fala pro pai. Okay. Pai, baixa aqui que você é muito alto, senão não sai na foto. Isso, isso. Beleza. Isso aí no filme meu, ó. Você, a mamãe. E vai aparecer naquela televisão ali, ó. Tá vendo? Vou passar no meio de vocês. Vou filmar todo mundo, hein? Vou filmar todo mundo, depois vocês vão se ver lá que eu vou pegar vocês participando. Olha pra mim, olha pra mim. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Depois eu vou fazer vocês lá, hein? Vou gravar vocês, depois vocês vão lá na barraca ver como é que foi a performance, tá? Beleza? Isso aí, aparecendo Play Center. Gente, daqui a pouco a menina grava vocês e a gente passa vocês fazendo as brincadeiras lá aqui dentro, na barraca da federação, tá? Beleza? A gente se encontra depois lá. A federação mantém um trabalho muito bacana por várias regiões de São Paulo e com certeza as crianças, os adultos, os iniciantes, enfim, as pessoas que se sentem abertas à prática do atletismo vão encontrar a informação correta na federação para esses locais de treinamento, atividades, enfim. O atletismo é essencial, ele é importante. A prática da educação física é importante. E qualquer dúvida, é só ligar lá que a equipe da Esmeralda sabe informar direitinho a direção. É Eu ganho esse tempo de algumas provas olímpicas.
que nós estamos fazendo as clínicas aqui, depois a gente tem uma visita na barraca da federação para manter os instrumentos oficiais e tudo aquilo que acontece de um exemplo de uma proteção da gente. Então, já é a gente da valeu, tá? Muito obrigado.
Thank you.
ocasião dos tiros, eu vou te dar um alô, você corta o som para que o árbitro lá na frente consiga ouvir a sirene, tá ok? Eu te aviso nos dois tiros. Obrigado. Muito bom, pessoal. Todos aqueles que estão passeando aqui no parque, estão curtindo esse dia, que parece que vai ser uma excelente palestra. Vamos dar início. Ok, é isso, senhores e damas. We'll be right back.
sempre verificando as marcas. Não fez um dogai? Então. Quanto foi o tempo dela? Vocês já chegaram? Então vocês vão se ver. Campeão mundial dos 100 metros rasos em Osaka 2007. Também pode correr, pode quebrar essa hegemonia. Eu vou ter que ver até Sueli 61,98. Recorde brasileiro, mas já passa dos 70 metros do recorde mundial. O masculino. Deixa eu ver. Esse aqui é de menino aqui, ó. Deixa eu ver. Pra atacar o 80 metros. Não, não é problema, taca não.
Então aí. Opa! Eu quero a sapatilha do Usain Bolt. Mundial e um sapato da atualidade, né? Antigamente feito de couro, costurado, né? Hoje em dia feito de plástico, nylon, né? De outros materiais, que é todo isso que tem. Pode pegar aqui. Imagina, é um jogo de 10 barreiras. Você larga no 110, pula uma por uma até chegada. É meio desgastante, a perna deve brigar bastante. No Black Mario da Black Mirror. Oi, moçada, vou filmar vocês chegando aqui com o tio JC. Depois vai aparecer aqui, ó.